tudo bom com vocês? Nem tudo são flores, meus amigos. Bora efetuar uma troca de pneus, né? Socorro já chegou ali, ó. No estacionamento improvisado. Tem um pneu furado ali. E fazer a troca aqui em Cândia mesmo. Dava pra chegar na borracharia, mas meus pneus estão aqui em Cândia, no, na casa do pai. Se liga, vamos acompanhando aí, galera, a nossa luta diária. Sobrar lá, vou pendurar um. Daí. Erguei bem, que esse daqui é bem maior.
tá mais... Oi? O que? Você tem que... Deixa aí, o pai vai levar isso aí. Pai, na volta, eu vou sorrir daquilo ali, ó. Vou ver se o... Olha, o coisa tá ali na liada ali, ó. Então, olha o suporte ali da balança ali do outro lado. Põe. Tá doido aqui. Atira o cano aí. Quem que é? Carlos? Pedro Tucci. Ah, ele pegou um coisa de oxigênio um dia e parece que ele tá pegando um garrafão d'água. Agora tá juntinho, tá carregado. Paulinho, suporte aqui, ó. Desse lado aqui, assim, ó. Do lado de lá? Não, desse lado de cá, só que do outro lado. Não, do outro lado, só que do lado de dentro. Do lado de lá? Desse lado de cá, né? Do lado de lá. Quebrado. Uma balança, eu parei ali no vexame, rapidinho. Ali? Olha, questão de 36 aqui lá, eu vou te falar.
coisa, hein? Oi? O tal de 33 lá de 12 marchas. Ó, você vai chamar essa barca aqui no mar, Paulinho? Você faz duas safras de freio dele. Você não deu freio dele, não? Freio meu motor, ele é bom, pai? Fica da água ali, ó. E duas riladinhas no freio dele. Mas ele é curto, hein, meu? Não, mas lembra se o freio motor dele segura demais. Aqui, ó, você tira o pé dele ali, ó. Não é o freio motor que segura não, moço. Ele é curto. Ele é aquele. É... Ô, Demir. Não é o freio motor que segura não, moço. É o diferencial dele que segura. Ah, mas o trem é bom demais, moço. Não, eu sei, mas. É o diferencial dele que segura. O diferencial dele é muito curto, ele não embala. É igual o 38, nossa, hein? Quando ele descia com 38 sem freio motor, era tudo que eu freio. Ele não embala, hein? Esse daqui, Zé, é longo demais, você tem que ver assim. Aquele meu, quando, eu não sei aqui. Ele da tração? Três sapos. Fim do turno, galera. Entreguei pro parceiro. Deus o acompanhe. E é isso aí, pessoal. Mais um dia de lida aí, galera. Continue acompanhando os vídeos aí, hein? Tamo junto.